Eu vou dançar, eu vou dançar com a menina da bota. Olha aí, pessoal. Bota bonita. Da minha filha. Comprou para fazer uma viagem para Paris. E aí só usou lá. Quando voltou, deixou aqui no meu apartamento. Senão, eu não queria mais que eu me livrasse dela. E aí, eu sabendo, né, que isso aqui é uma peça cara, de couro, isso aqui é um arezzo, bonitona, estilosa, eu guardei. Eu disse, quem sabe, um dia ela volta a usar. Só que, segundo ela, disse que não cabe mais no pé dela. Eu disse, então, você vai ter que dar um destino, porque não pode ficar aqui no meu cruz, acumulando parada, energia parada, sem uso. E aí ela disse que vai colocar num brechó para venderem para ela. Galera vende, tira a porcentagem. É uma bota bonita. E aqui no Recife nós temos os brechós maravilhosos. Por sinal, eu passei ao mês passado na frente de um, mas não tive a oportunidade de entrar. Já era finalzinho de tarde e eu não queria sair de onde eu estava no escuro. Estava anoitecendo. E aí eu informei a ela desse brechó, que é lá numa avenida chamada Antônio Falcão, aqui no Recife. Fica mais próximo até da casa, né? Dela, do apartamento que ela está morando agora. E eu disse para ela, quando você for, eu quero ir junto para conhecer um brechó. Eu nunca entrei no brechó. Esses brechó assim de vender roupa profissional. Eu entrei no de igreja, mas eu digo assim, tipo loja, né? Esse que a galera compra, produtos de marca que a galera não quer. Isso aqui é um arezzo. Isso aqui é um arezzo. Uma bota belíssima, mas sem uso pra ela, né? Pra mim, então, não é nem meu número. Eu acho que é um 34. Acho que é 34, é 35, né? Essa bota. Eu disse, eu vou limpar e depois eu levo para minha filha, né? Boto numa mochila bem embalada. E aí depois ela vê qual é o melhor brechó para botar. E aí a galera que viaja, que curte, bota. E aqui nós temos cidades frias. Interior do Pernambuco faz frio. Então tem a época do inverno, aí tem as festas. A festa de inverno, com música na cidade. E aí a galera usa botas, botas assim, ó, bonito, né? Galera bem vestida. Mas aqui no Recife não tem como usar. E ela disse que não dá mais pra ela. Dá aqui um brilho, né? Isso aqui dá uma proteção em color. Deixa eu pegar isso daqui. Pronto. Tá limpinha. É. Ó. E aí o saltinho, né, caiu, porque você não usa, ele fica solto, vai soltando. E aí quem comprar, bote o saltinho, ou então ela bota antes, né? Mas aí eu não sei, tenho certeza que ela não vai botar. Se ela já quis se livrar, ela vai entregar desse jeito mesmo. E aí quem comprar, quem se interessar, coloca o salto. Ó. E faz um bom tempo que eu não faço esse processo aqui. Não sei como ela ainda está inteiraça, viu? Porque aqui é quente. Isso aqui você tem que estar fazendo direto. Produtos de couro, objeto de couro. Porque senão ele racha todo, principalmente aqui, ó. Não, limpinha, pronta para entregar.
E aí eu tava lembrando da menina da bota, que tá fazendo sucesso. E eu hoje vi um vídeo dela, onde ela tá fazendo propaganda. Eu acho que muita gente já deve ter visto. É, do interior. E aí teve um jornalista que registrou a marca Menina da Bota, né? Entregou para ela. Só que aí ele disse que, como ela não tem uma equipe para orientar, né? Para administrar, acha que ela não está ganhando dinheiro e está fazendo muita propaganda. Mas eu vejo, né, ela recebendo objetos, coisas assim. Mas. E é propaganda direta na cidade lá do interior, acho que é de Minas Gerais, viu? Ela e o irmão é a família. Mas ela é que se destacou, a menina da bota. Aí tem uma musiquinha assim: eu vou dançar, eu vou dançar, eu vou dançar, eu vou dançar com a menina da bota. Com a menina da bota. Só que ela é uma mocinha, ela tem 21 anos. Então, top. E aí eu disse pra minha filha: olha, eu fiz uma torta. Na verdade, eu ainda estou fazendo. A gente vai ver agora como é que tá. Eu fiz ontem. É, de manhã eu fiz a torta. Foi de manhã. E primeiro eu fiz a torta, né? Fiz o bolo. E aí numa live depois, foi. Depois na outra live, eu botei o recheio e botei na geladeira para gelar. Para depois eu fazer, né? O recheio da parte de cima, a cobertura, um chantilly. Mas eu quero ver como é que tá de ontem para hoje. Ó, pronto, vou deixar aqui. Depois eu vou colocar numa mochila e vou levar as botas. Olha que bonita, né? Ah, segundo ela, disse que não cabe mais nela. Não. Também não cabe mais aqui, não. Eu preciso de espaço, né? Ficar com as botas paradas. Toda vez que eu ia para a rede, tinha que tirar essa bota do canto sem uso. Vai ficar aqui, vou guardar aqui meus produtos. Essas meinhas velhas aqui também, que servem, né? Pronto. Vamos lá na cozinha que eu quero ver a foto. Como é que a bichinha tá, né? Depois da noite todinha na geladeira. Aí, pessoal, chegamos aqui na minha cozinha. Vamos ver como é que tá essa torta maravilhosa. Recheio de morango com chantilly. Aí eu disse pra minha filha: ah, que maravilha! Ah, se ficar gostosa, eu quero. Mas aí eu vou ter que levar pra ela experimentar, né? Pra ver se ela vai gostar ou não. Então, a princípio ela vai ver, vai estar bonita. Aí isso eu garanto, né? Agora o chantilly eu vou ter que fazer depois. Então, deixa eu ver, olha. Então, galera que me acompanhou, viu eu fazendo essa beleza. Depois que eu recheei, eu coloquei aqui, ó, nesse papel para prensar, né? Então, a noite todinha ela gelando e ela estruturando. Depois eu bato o chantilly, coloco e vai ficar pronta a torta. E depois, quando eu for levar a bota, eu levo uma fatia dessa. E aí depois eu ligo para o meu filho. Ah, tem uma torta maravilhosa que eu vou fotografar. E aí, se você quiser, você dá um saltinho aqui pra papar, né? Ó, maravilha. Então tem que ficar assim, fechadinha. E é assim que a galera faz. Quem vende bolo é exatamente assim. Faz, só que aí eles botam numa forma e vai colocando o recheio, vai colocando as camadas de bolo. Vai, vocês sabem, né? Tem os vídeos. E por final, coloca o chantilly, que o bolo já vai estar geladinho. E aí, quando o chantilly pegar aqui, ó, ele firma, né? Então, eu comprei um chantilly maravilhoso. Top. Eu comprei esse chantilly aqui, ó. Eles botam assim, ó, creme tipo chantilly. Eu acho que é por causa da marca, né? Que não pode usar o nome. Aí, eu comprei esse aqui da Flashman. Olha, maravilhoso. Geralmente, eu compro a caixinha pequenininha. Mas vamos levar, porque aí eu boto no café, né? Então eu boto no café, boto no bolo, boto em outras coisas também. E aí, se der certo, se conservar por um bom tempo, eu vou ter chantilly em casa, né? Maravilha!
Ah, depois eu vou perguntar se o marido quer que eu faça um café para ele e coloque, né? É, chantilly. Bom, então, deixa eu ver o que é que eu vou fazer mais hoje aqui agora pela manhã. Pessoal, vou fazer um sanduíche para mim que eu ainda não tomei café. Ah, vou fazer um sanduíche de mussarela com molho de tomate, sabor pizza, né? Ai, meu marido comprou uma mussarela, mas essa mussarela, ela não é igual à outra que ele comprou anterior, né? Essa aqui, ela tá mais colada, tá, ó. Até pra tirar, tá dando trabalho, essa bichinha. Vou ligar aqui a sanduicheira pra já ir pegando uma quenturazinha, né? Então, quando eu botar, o pão já vai estar torrado na hora que eu colocar. Vamos ver aqui de caixa. Então, eu resolvi mexer logo nessa bota. E aí, eu já defino. Vou até olhar se tem mais alguma coisa. Tem uma calça do meu filho também. Aí, ele nem reconhece mais a calça. É sua essa calça? Eu não sei. Não pode ser do meu marido. Meu marido não usa calça pequenininha, né? Eu não tenho outra presença masculina aqui. O meu genro não vai deixar a roupa aqui, né? E aí ele nem lembra dessa calça que tá aqui, que foi na época que ele ficou aqui. Eles ficaram um tempo aqui enquanto se mudava. E aí eu quero liberar, né, o meu close, né? As coisas paradas, eu não gosto não. Objetos parados, essas coisas, não é bom, pessoal. O bom é estar movimentando, circulando, viu? Então, olha que queijo. Esse queijo, ele aqui, ó, né? Ele deve ter alguma mistura. O que eu comprei anterior, que eu fiz até um vídeo enrolando, ele era soltinho. Né? Esse aqui tá colando, difícil de soltar. Porque o sabor, o orégano é que dá o sabor no alimento, né? Na comida. Pra ficar aquela coisinha sem graça. Só o sanduíche com queijo. Ok. I love you, baby. Na, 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 I love you, baby. Vamos levar choque. Já tá aqui quentinho, olha. Quentou. Rapidinho. Pronto, vamos esperar aqui agora, né? Pra assar. Tirar aqui que ainda tem um pouquinho de molho. Vou deixar aqui. Top, né? Isso aqui vai pra geladeira por quê? Pra não mofar. Guarda aqui na geladeira, top. Geladeirazinha aqui, né? Com essa porta, pessoal, maravilhosa. Onde eu coloco aqui, ó. Adorei. Ela é bem espaçosa, essa geladeira minha, né? Então, na hora de escolher a geladeira, sofri, mas terminei acertando. Ah, por quê? Porque eram muitas opiniões, muitas opções, né? E aí, marca aquela galera toda. Ah, não presta, presta, não presta. A minha queimou, a minha não queimou. A minha tem espaço, a minha não tem espaço. Enfim, a gente fica sem saber a decisão que tomar. Mas eu decidi por essa aqui. E ó, né? Tá dando certo. E aí, eu vou
depois colocar nessa torta o chantilly. Eu quero ao vivo, que aí eu tenho mais tempo pra eu fazer direitinho. Pronto, tá organizado. Deixa eu ver aqui, pessoal. Ó. Ó, rapidinho, né? Maravilhoso. Pessoal. Vou tirar logo isso daqui para evitar de me queimar. Partir aqui. Vou fazer aqui o meu café. E aí eu perguntei ao marido, né? O que é que eu faço um cafezinho com chantilly? Não gosto. Ah, disse que não gosta. Falou que não gosta, né? Não gosto. Eu vou fazer um pouquinho pra mim, tomar aqui no café. Eu vou organizar aqui, a gente vai tchan, né? Mexer pra eu botar meu café. Já que ele disse que não gosta, eu vou fazer pra mim. Pessoal, vamos fazer aqui um pouquinho. Já botei água pra ferver. Ali. Esse daqui eu vou precisar da tomada. Porque eu vou fazer aqui, ó, nessa caneca que eu vejo a galera fazendo no transparente, né? Aproveitar até porque é muito. É muito chantilly. Vou botar aqui um pouquinho, tem que mexer. Saiu mais líquido, tá? Vou fazer com esse aqui. Despacito. Na, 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 na. Coração. Vamos ver, né? Bichinho aqui. Você bate, né? Mais um chantilly do ex. Bater mais, daqui a pouco eu volto. Ah, vou deixando essa consistência maravilhosa. E aí eu vou experimentando as consistências, né? Se eu bater mais, vai ficar mais dura ainda. Ela tem que ter também o ponto ideal para determinado tipo de comida. Agora, quando eu for colocar na torta, eu vou bater na batedeira. Vamos deixar aqui o café. Ferver água para eu fazer o café e colocar o chantilly. Eu vou fazer na xícara mesmo, vai dar certo não. Na canequinha. É que eu tô acostumada na xícara, na canequinha. É muito café. Eu posso errar. Mas ser na xícara mesmo, que eu já tô acostumada aqui com a quantidade. Enquanto isso, a água já tá começando aqui, ó.
a ferver, né? Quando ela pitar, vai estar pronto. E aí eu não coloco açúcar. E esse chantilly é maravilhoso, pessoal. Ele é gostoso, viu? Esse bichinho, ele é gostoso. Eu vou tirar mais aqui, ó. Não vai estragar, olha, né? A quantidade aqui. Que ainda tem. Eita, caiu aqui. Ó. Vá, meu filho, ferva. Que coisa, que demora. Agora sim, né? Tá pitando. Ponto certo, né? Agora eu vou colocar lá o chantilly top. Maravilha! Delícia! Vamos ver aqui, né? Saborzinho. Ai, meu Deus. Maravilha, pessoal. Olha. Realmente. Ó. Vou pegar aqui meu sanduba. Maravilhoso. Pega aqui um papel aqui para limpar, né? Olha. Vou experimentar aqui agora. Deus, coisa gostosa. Delícia. Café amargo com chantilly. Se botar açúcar, mata, porque ele já é doce, né? Essa é a marca boa. Maravilhoso, viu? Pense cafezinho gostoso. A galera toma lá no shopping, paga uma nota. Ó. Sanduíche com sabor de pizza. O orégano, né? E o molho de tomate deixa o sanduíche com sabor de pizza. Ó. Muito bom, pessoal. O chantilly vem assim, ó, nos lábios. Muito bom mesmo, viu? E hoje está maravilhoso aqui na Praia de Boa Viagem. Top. Vou terminar com esse café. E vou cortar um pedacinho do meu pé de maracujá, que já está passando do limite, né? Então, deixa eu terminar aqui. A gente vai lá para a varanda para eu já ir parando, bichinho. Terminei, né? Delícia. Pegar aqui a minha ó, maravilhoso. Vamos pra lá pra eu fazer esse servicinho. Top, viu? Adorei. Sabe umas coisas que você compra e adora. E é maravilhoso. No meu caso aqui, que eu tenho plantas, eu tô utilizando esse alicatezinho que eu comprei lá no Atacado dos Presentes. Olha, ele tem um dispositivo aqui, ó. Pra proteger, maravilhoso, viu? Então, vamos lá, vamos pra minha varanda. Cheguei, olha que dia maravilhoso, viu? Aqui na Praia de Boa Viagem. Ah, por que você tá cortando? Porque é nessa altura que eu quero. Ao pé de maracujá, né? Ele vai ter que produzir exatamente nessa altura.
E aí ele tá ficando adulto, já tá engrossando. E segundo, diz que é um ano para dar maracujá. Então, olha, né? Top. Pronto, aqui tá perfeita. E aí eu fico controlando. Olha o meu pezinho de limão siciliano, que eu tô sempre mostrando, tá maravilhoso. Fiz também a retirada de galhos. E ele tá nascendo, ó, a todo vapor, novinho, né? Então, maravilhoso. Dia perfeito hoje aqui na praia. De boa viagem. Depois eu vou colocar uma aguinha nas minhas plantas. Ah, pessoal, não acredito. Dormiu a minha janela aberta. Olha, que eu abri ontem, né? Na live. E amanheceu assim, ó. Já que tá aqui, não tá ventando, eu vou abrir mais. Tirar aqui meu protetor, que eu botei pra secar. Meu protetor do colchão, né? Vou deixar aqui que depois eu vou vestir o colchão. Tá certo que o marido tá deitado ali. Aproveitando. Aqui, ó. E aí, pessoal, eu dormi com a janela aberta. Depois da live, né? Eu disse, vou deixar porque ele tava ventando. Ainda bem que não tava ventando a madrugada, viu? Porque senão eu tinha tido prejuízo aqui no meu apartamento. Olha que maravilha. Abri tudinho, né? Deixei só uma partezinha aqui, ó. E aí eu fico à vontade, aproveitando essa época que o vento tá só, ele tá soprando para lá. E aí eu posso ficar aqui com o meu janelão aberto, né? Então eu posso até abrir ele todo. Agora tem que ver se aqui não tá ventando. Não, tá, ele tá passando assim, ó. É, e eu posso ficar com esse janelão todinho aberto, né? Aproveitando, porque se você não tiver uma proteção assim, nos dias de muito vento, aí chuva, você não aproveita aqui os varandões, né? Os apartamentos que ficam aqui na beira da praia. Muito vento mesmo. E eu já fiquei presa aqui, o marido tomando banho. Eu fechei a porta fechou. E aí, até o marido sair do banho, pessoal, eu peguei uma friagem, né? Foi de noite. Então, olha, um dia maravilhoso aqui na praia. Amanheceu o dia, disse, eu vou dar uma voltinha, mas cadê coragem? Quando eu vi o sol já tá muito quente. E aí eu disse, não, eu vou ficando por aqui. Vamos dar uma olhadinha ali no Parque Dona Lindu. Ao parque, pessoal, eu tô deixando essa janela também aberta, porque ela tá ventando, mas não tá entrando, né? E aí também o vento entrando traz maresia. Ele vai me dar trabalho, tá? Nem falar que vai enferrujar minhas coisas. Então, olha, o Parque Dona Lindu ali, maravilhoso, né? E o dia hoje, esplêndido. É, a verdade é essa. Deus está esplêndido. O que tem de fazer aqui? Eu já deixo minha cama pronta. Com esse protetor, né? Que depois eu vou comprar um protetor mais grosso. Eu não gosto desse aqui, não. Eu comprei, mas não gosto, pessoal. Não gosto nada com elástico. Porque eu lavei, tá tudo lavado. Eu tirei isso aqui que foi para dormir, né? A proteção. E aí eu coloco esse outro aqui que eu não gosto. Depois eu vou providenciar um outro. É ruim para colocar, não fica bem esticado. E aí, pessoal, eu cirurgiei o meu colchão ao meu neto gatinho, né? É aqui que teve aqui. Puxou, aí danificou. A minha sorte foi essa proteção. E aí tá todo costurado, depois vou me providenciar outro. Essa proteção aqui, ó, tem uma malha. E eu vou ver se tem mais grossa. Isso aqui não protege nada. Eu tenho meu. Tá errado, ó. Tá errado, tem que ser o contrário. Assim. Protege nada. E aí, se
eu não encontrar, de repente eu faço, viu? Já fiz costura de cortina. Não deve ser difícil fazer aqui. Há um protetor, né? Ó, um tecido mais grosso. Deixa eu botar aqui por baixo agora, vai dar um trabalho. Meu Deus, que mão de obra, pessoal, para colocar essa capa, né? Pense. Deu trabalho. Fui até minhas mãos. Deixa eu colocar aqui para envelopar, para depois botar a coxa, né? Na parte de cima. Ah, mais uma etapa, pessoal, né? Agora eu vou colocar a coxa. Então já tá bem esticado. Só que esse lençol, ele é casal. É casal, eu compro o maiorzinho, né? Que é melhor para colocar assim por baixo. Então esse bichinho aqui, e é sem falar o seguinte, que vai desbotando, vai ficando feio, viu? É por isso que eu gosto muito do branco. Ele tá sempre branquinho, né? E aqui o meu, minha coxa. Cadê o lado? Deixa eu encontrar. Sim. Ah. Acho que a camareira deve sofrer, viu, as bichinhas? Fazer cama de hotel. Deixa eu ajeitar aqui. Ah, olha, é uma profissão que eu não ia querer, viu? Ser camareira. Foi esse trabalho. E depois eu boto os travesseiros com as fronhas, né? Agora eu vou botar a juquinha pra limpar aqui o meu quarto. Ah, eu dei uma carga, espero que funcione. Vou ver aqui. Passou a noite todinha ligado e ainda não carregou. É isso. Pronto, aqui agora ele vai ficar fazendo o serviço dele. Alguma ele tá fechando o cara do tapete, né? Aqui eu já não me preocupo, só depois passar o pano. Mesmo assim, na parte de baixo tem um dispositivo que a gente bota o paninho dele apropriado e ele passa, né? Então é isso, pessoal. Eu vou encerrando aqui esse vídeo. Eu ainda tenho muita coisa para fazer hoje, né? Vou pegar as minhas cortinas. E aí eu tô dando um jeitinho na casa, aproveitando que o ventinho tá gostoso. Vou deixar aqui meu varandão, né? Aberto. Ah, maravilha. Bom, dia maravilhoso. Ah, o mar tá enchendo. Tardezinha lá pra noite, ele vai esvaziar. E é isso aí, ó. Dia top, né? Com algumas nuvens no céu. Um pouquinho mais tempo. Pra lá. É isso aí. Vai por aqui. Top.